E um dos destaques do Prêmio ABF Destaque Franchise em 2010 é divulgação. Divulgação através de mídia. E eu converso agora com a Geniele Rodrigues, que é jornalista e está ganhando um prêmio, né, Geniele, por uma matéria que você escreveu. Sobre o que foi sua matéria? Então, o título da matéria era Franquias, Opções em Época de Crise, e a matéria abordava especialistas falando sobre o assunto, sobre qual o melhor investimento que o empresário ou até uma pessoa comum pode fazer nessa época de turbulência que a gente viveu, né? Graças a Deus já passou, mas a gente viveu nesse último ano. Geniele, o que você descobriu com essa sua matéria? Você foi fuçando, foi procurando personagem, o que você descobriu na sua matéria? Então, eu descobri que a opção por franquia é a segunda melhor opção em investimento em empresas, né? Só perde para o investimento próprio, e que as empresas estão crescendo cada vez mais nesse ramo, né? E as pessoas estão buscando também a franquia como um plano B, possivelmente, né, por perder o emprego ou acontecer alguma coisa assim. Você é da revista Mercado Brasil. O Mercado Brasil fica em qual estado? Então, o Mercado Brasil é uma revista de Santa Catarina, a sede dela é em Jaraguá do Sul, mas ela circula em todo o país com destaque no estado de Santa Catarina. Você sempre escreve sobre o franqueador e sobre redes de franquia ou não? Não, a gente escreve sobre economia e negócios, né? Então, como franquia está inserida nesse meio, também é um dos nossos temas na revista. Qual que é a importância, Geniele, dessa premiação para vocês da Mercado Brasil, para o mercado de jornalismo como todo e até para a sua região, lá para o seu estado? Então, para o Mercado Brasil é muito bom, porque acaba posicionando ela nesse meio de franquias, né, e divulgando a revista. Para mim, pessoalmente, também é bom pelo meu currículo, pelo profissional e por ter um reconhecimento, né? Isso é muito importante. Exatamente isso, Geniele. Então, vai curtir a festa, parabéns pelo prêmio e continue fazendo boas matérias sobre rede de franquias. Então, tá bom. Muito obrigada.